E aí, beleza? Muito bom! Mais uma linda manhã aqui na Praça de Mundo Rego com meu baby Nicolas Antônio, o Nick para os íntimos. É isso aí, chega mais, vamos lá? Bora! Chega aí! Depois de 1 hora de blá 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 e de correria, ele me deu uma canseira, mas isso está fazendo um bem pra geral. Vamos lá? Aqui. Ai, eu não aguento mais. Socorro. Socorro, ajude o vovô. Nick, vem cá, Nick. Nick. Socorro, ajuda o vovô. Pega. Ele quer pegar. Valeu, galera. Por enquanto é só. Amanhã tem mais. Beijo para todos. Tchau, tchau.